mal. Continua aí. Então tá bom. Ele é um otário. Ai, ai, ai. Qual é teu nome, garoto? Michel. Você conhece o Aaron? Oui, le petit otário. Que é isso, meu filho? Calma. Olha só, ele é um garoto show de bola. Será que você poderia parar de ficar zoando ele? Claro, otário. Acho bom tu não me chamar assim. Otário. Esse não é meu nome. Otário. Me chama de otário. Mais uma vez. Não. Otário. Chega, Léo. Esse é meu patrão.